Ora, hoje pessoal, Pegaso para mais um vídeo e bem-vindos ao meu canal Pegaso Vapefy. Ora pessoal, este vídeo é um pouco diferente. Ora, nós estamos aqui a assinalar o Dia Mundial Sem Tabaco, que como o nome indica, é uma forma mundial de assinalar o Dia do Não Fumador, ou seja, das pessoas que não fumam ou que efetivamente já deixaram de fumar. Como vocês sabem, sendo o meu canal um canal sobre vaping, sobre cigarros eletrónicos, eu não poderia deixar de assinalar este dia. A nível pessoal, posso-vos dizer que tenho 40 anos, comecei a fumar com cerca de 14, 15 anos e deixei de fumar há mais de 4 anos atrás, com este método que deveria ser sugerido e promovido a todos os fumadores. O que é certo é que a realidade não é bem assim. Mas vamos falar um pouco mais sobre o cigarro eletrónico como é conhecido. E atenção que eu quero deixar claro que existem aqui algumas diferenças entre o facto de se chamar cigarro eletrónico e estar associado aos cigarros, mas na realidade não é um cigarro, na realidade não tem tabaco. Ora, os cigarros eletrónicos são uns dispositivos constituídos por uma bateria e por um atomizador, onde é colocado um líquido e esse líquido é vaporizado e criado um aerossol. Esse aerossol é aspirado para os pulmões e vai providenciar ao organismo nicotina. Uma questão muito importante. Os líquidos dos cigarros eletrónicos não contêm tabaco. Existem, por sua vez, no mercado outras opções, a que chamam também cigarros eletrónicos, mas que contêm tabaco. Não deixando de ser uma alternativa aos cigarros, não se esqueçam, o cigarro eletrónico original, que tanto se fala e se publicita, não tem tabaco. Estes novos cigarros eletrónicos, comercializados pelas tabaqueiras, têm tabaco. Infelizmente, para a grande maioria das pessoas, é metido tudo no mesmo saco. Quando há interesses, como é óbvio, quando não há interesses, os cigarros eletrónicos produzidos pelas tabaqueiras e que contêm tabaco são colocados num lado e os outros cigarros eletrónicos iniciais são colocados no outro. Veja-se a necessidade que houve de se alterar a lei, porque os cigarros eletrónicos que contêm tabaco continuam a ser promovidos e publicitados na rua quando os cigarros eletrónicos originais não podem ser. Ridículo, não é? Agora que já vimos o que é um cigarro eletrónico sem tabaco, é sobre esses que eu vou falar. E foi com esses cigarros eletrónicos que eu deixei de fumar, libertando-me de mais de 4 mil produtos químicos. Já ouvi 6 mil, 7 mil, 5 mil, não interessa, para mim 4 mil serve perfeitamente. Alguns deles comprovadamente cancerígenos, libertando-me do alcatrão, libertando-me do monóxido de carbono que existe na combustão de um cigarro normal e libertando-me também das beatas, da cinza. Ou seja, para mim, o cigarro eletrónico sem tabaco foi efetivamente fundamental para eu deixar os cigarros convencionais. E acreditem que tentei, e acreditem que existem outras alternativas no mercado, como as terapias de substituição de nicotina e como eventualmente outros métodos menos divulgados, tipo choques nas orelhas e acupuntura. O que é certo é que existe disponível para os fumadores um grande leque de medidas que lhes permitem deixarem de fumar. Mas efetivamente, se vocês são fumadores e se estão a ver este vídeo, o mais provável é que já tenham tentado uma grande parte dessas medidas e nada tenha resultado. Ou então tenham reincidido. Pois sabem que neste momento os cigarros eletrónicos sem tabaco são efetivamente uma das medidas de redução de risco tabágico mais eficaz a nível mundial. Ou seja, é neste momento a forma mais eficaz que o fumador tem para deixar de fumar. E é eficaz por um conjunto de fatores. É eficaz porque continua a administrar nicotina. É eficaz porque é um método relativamente barato. É eficaz porque não tira a socialização e o vício de boca de fumar um cigarro. Porque muitas pessoas fumam por vício, mas muitas pessoas fumam por vício e para socializar, uma forma de socializar com outras pessoas que estão à sua volta ou a nível de lazer. Ou seja, o cigarro não é só um vício, é também uma forma de prazer.
e por isso as pessoas continuam a fumar. É claro que, por exemplo, um penso de nicotina substitui o vício, mas não substitui o prazer de fumar. Logo, os cigarros eletrónicos, preenchendo todas estas lacunas à volta do ato de fumar, são efetivamente um dos métodos, se não o método mais eficaz, para que as pessoas deixem de fumar. Então, agora vocês perguntam, se efetivamente são um método muito eficaz, mais barato e 95% mais seguro do que fumar, porque é que este tipo de solução, este tipo de alternativa aos cigarros, não é promovido pelas entidades competentes? Ora então, porque é que as entidades competentes não adoptam os cigarros eletrónicos sem tabaco como uma medida de prevenção de risco de tabagismo e não o promovem de uma forma geral para quem quer deixar de fumar? O principal motivo é, obviamente, os interesses. Mas os interesses aqui estão divididos. Interesses, dinheiro e, especialmente, falta de coragem política. Vamos lá ver uma coisa. Em Portugal a situação é muito mais confusa. Mas, por exemplo, vamos ver aqui o exemplo do Reino Unido. Enquanto no Reino Unido o governo e as entidades que tutelam a saúde pública viram imediatamente uma oportunidade de salvar milhares de vidas, de reduzir milhões em custos com saúde pública, uma vez que as doenças associadas ao tabaco obviamente têm custos elevadíssimos a nível de saúde pública e sabemos que são o cancro, doenças cardiovasculares e doenças respiratórias. Todas estas doenças têm custos elevadíssimos a nível de saúde pública. E enquanto no Reino Unido houve coragem para perceber isso e começar a sugerir às pessoas que queiram deixar de fumar optarem pelo cigarro eletrónico, com resultados muito positivos até agora, em Portugal isso não aconteceu. Ou seja, a Direção-Geral de Saúde em Portugal, por exemplo, acha que consegue que as pessoas deixem de fumar com pastilhazinhas e pensinhos de nicotina e consultazinhas de prevenção de tabagismo. Epá, não é assim que as pessoas vão deixar de fumar, como é óbvio. As pessoas precisam da sua nicotina, sim, mas precisam de um método que seja eficaz, não só garantidamente seguro, uma vez que há aqui o risco de 5% nos cigarros eletrónicos sem tabaco em relação aos cigarros convencionais, ainda existe aqui um risco, ou seja, não é uma solução 100% segura, se calhar um penso de nicotina é 100% seguro, mas não sendo 100% seguro, é muito mais eficaz, com uma probabilidade real das pessoas deixarem de fumar. Mas a nossa Direção-Geral de Saúde não quer saber nada disso. A estratégia deles, consultazinhas e pensinhos, indústria farmacêutica, interesses, diretamente ou indiretamente, estão a salvaguardar os interesses da indústria farmacêutica. Ora, o nosso governo, tem vindo a abordar esta situação dos cigarros eletrónicos sem tabaco de uma forma engraçada. A primeira coisa que eles fizeram foi, assim que implementaram a TPD, que é a Diretiva Comunitária para os Produtos de Tabaco, e se vocês não sabem, o cigarro eletrónico, apesar de não ter tabaco, cigarro eletrónico sem tabaco, apesar de não ter tabaco nenhum, foi considerado um produto de tabaco. E o nosso governo, ao implementar a Diretiva Comunitária para os Produtos sobre o Tabaco, a primeira coisa que fez foi espetar um imposto especial de consumo de 60 cêntimos por mililitro de líquidos com nicotina, o que fez com que o preço dos líquidos aumentasse no mínimo 200%. Ou seja, digam-me uma coisa, a saúde pública, sim senhora, aquilo até pode ser uma coisa porreira, mas se nós não vamos ganhar nos impostos sobre o tabaco, temos que fazer impostos sobre os cigarros eletrónicos. Ok, até aqui eu até percebo, não concordo, porque uma vez que é um produto 95% mais seguro que os cigarros, devia de ser 95% mais barato, mesmo a nível da implementação de um eventual imposto que possa surgir sobre os produtos com nicotina, percebo, mas qual é o interesse? Saúde pública? Não, o interesse é dinheiro, o interesse é orçamento do Estado, criar orçamento. Ainda por cima, não tiveram cuidado de analisar a situação. Conclusão, criaram um imposto especial de consumo sobre a nicotina, cada mililitro 60 cêntimos, independentemente da graduação. Conclusão, deixaram de ser vendidos líquidos com nicotina em Portugal. Logo, todos os líquidos que existem neste momento à venda em Portugal são sem nicotina, tem que ser adicionada nicotina à parte e começou-se a vender nicotina à parte. Ou seja, uma vez que o Estado não teve a inteligência de o fazer, o próprio setor separou aqui os produtos. Ou seja, o que é tabaco, na realidade, é a nicotina. Não é verdade, mas é aceitável. Bah, vamos tirar os líquidos à nicotina. Conclusão, em Portugal deixou de haver líquidos à nicotina. Quando, por exemplo, no país vizinho, em Espanha,
Continuaram a haver líquidos com nicotina, porque o governo espanhol, e muito bem, não impôs preços exorbitantes aos líquidos com nicotina. O que é que aconteceu? Obviamente que o pessoal em Portugal começou à procura dos líquidos em Espanha. Conclusão, Portugal perde uma fatia de mercado, seja em impostos, seja em IVA, enorme. Por isso, uma medida espetacular. Outra das medidas que Portugal decidiu adoptar, e que efetivamente parte dos países europeus não adoptaram, como por exemplo o Reino Unido e a Alemanha, foi a proibição das vendas online deste tipo de produtos. Ok, tudo bem, foi considerado tabaco. Tabaco já é proibido vender online. Ok, tudo bem. Epá, mas o tabaco existe em qualquer lado. Epá, o Zé Manel que vive no interior e que não tem uma loja de vaping, uma vez que estes produtos só se vendem em lojas especializadas para já. O Zé Manel que vive no interior e que não tem uma loja de vaping a menos de 50 km, tem que fazer 100 km ir e vir, onde é que ele vai adquirir a nicotina? Tem que comprar online, não se vai deslocar 50 ou 60 km para comprar um líquido com nicotina. Isto cabe na cabeça de alguém. Por isso, simplesmente, mais uma medida parva e mais uma medida que obrigou as pessoas a procurar alternativas. Então, se eu não tenho lojas perto da minha zona de residência para ir comprar nicotina, tenho que comprar online. É proibido. Epá, é proibido que se lixe. Eu não vou é voltar a fumar. Ou é isso que querem? Felizmente, parece que as mentalidades estão a mudar aqui um pouco. Há pouco tempo o nosso Estado já reduziu para metade o Imposto Especial de Consumo sobre a Nicotina. Obviamente não chega. E com o facto da Diretiva Europeia também não ajudar, uma vez que neste momento já é obsoleta, uma das medidas da Diretiva Europeia, para quem não sabe, é que os frascos dos líquidos com nicotina podem ter no máximo 10 ml e no máximo 20 mg por mililitro, e isso obviamente que veio aqui complicar ainda mais a situação. Enquanto anteriormente as lojas conseguiam ter ampolas de 100 mg de 1 ml, ou seja, a concentração máxima aceitável e ainda perfeitamente segura, de 100 mg por mililitro, para as pessoas poderem adicionar os seus líquidos sem nicotina, agora complicaram mais a situação, reduzindo a graduação da nicotina que está disponível para as pessoas. Pá, eu até entendo que havia aqui algumas preocupações sobre este tema há uns tempos atrás. Pá, mas hoje em dia as pessoas estão muito mais informadas. Por isso não existe justificação para isto. E com isto, as entidades, quer a nível europeu e especialmente a nível nacional, estão a matar o vaping, estão a impedir que as pessoas tenham esta alternativa como viável. Por isso, pensem lá nisso, tenham coragem política, deixem os interesses de parte e pensem realmente na saúde pública, porque quem quer realmente deixar de fumar agradece e quase todos vamos ganhar com isto. Vai ganhar a saúde pública, que vai ter muito mais despesas, vão promover um setor e um negócio, ou seja, vão começar efetivamente a ter proveitos de IVA e de impostos sobre este tipo de produtos, e ganham os fumadores, porque efetivamente têm uma alternativa viável. E tem que haver coragem para isto. Há uns tempos atrás, houve aqui uma medida muito controversa que eu queria deixar aqui como exemplo. Foi o facto de se ter verificado que era um grande risco para a saúde pública os seropositivos e toxicodependentes estarem a partilhar seringas uns com os outros. O que é que foi feito nessa altura? Uma medida de coragem. Por isso, simplesmente começou-se a distribuir seringas gratuitamente a esse tipo de pessoas, para evitar que eles utilizassem seringas contaminadas e para que partilhassem seringas contaminadas. Isto foi uma medida de coragem. Na altura, quem tomou esta medida foi apelidado de louco e hoje é considerado, obviamente, um gênio. Por isso, pensem nisso. Bom, pessoal, o vídeo vai longo. Quero-me despedir. Fiquem longe dos cigarros. Hoje, efetivamente, é o Dia Mundial Sem Tabaco. É por isso que estamos aqui e também para explicar um pouco como é que estão as coisas e pedir aqui às nossas entidades, às entidades responsáveis e que tutelam estas áreas, que simplesmente tenham coragem e que efetivamente deixem os interesses financeiros de parte e comecem a pensar nos interesses dos cidadãos que juraram proteger. Ora pessoal, para terminar, obrigado por terem assistido ao vídeo. Se acharem que devem partilhar com a comunidade, partilhem. Quero deixar aqui apenas um esclarecimento. Este vídeo era suposto ter aqui alguns testemunhos gerados pela comunidade. Isso não foi possível. Tenho pena que assim seja. De qualquer maneira, não poderia deixar de assinalar o Dia Mundial Sem Tabaco. Se por acaso gostam deste conteúdo, deixem um like no vídeo e, obviamente, se quiserem, a área dos comentários está à vossa
disposição. Até breve, fiquem longe do tabaco e vape on, pessoal.